todos, sejam muito bem-vindos a esta casa. É com muito orgulho que estou aqui esta noite a apresentar esta peça de teatro e este grupo de teatro, que é um grupo novo na nossa terra. Eles chamam-se Despertar, foram eles que escolheram o nome. É um grupo de meninos e meninas pequeninos, mas que eu acho que fizeram um grande trabalho. Nós vamos assistir à Menina do Mar, espero que coloquem os telemóveis em silêncio, por favor, e tentem manter o silêncio, porque eles são pequeninos e às vezes não se ouve bem o que eles dizem, está bem? Divirtam-se! Através das rochas, para o lado sul da praia. O rapazinho sentia-se tão feliz
E as estrelas? Ai, como é que estão bem? Eu gostava de ver isso tudo. Então vem comigo, eu mostro-te. Como tu? Quando vais ao mar, folgas. Eu sei ler, sei que. Pena. Eu também tenho pena de não poder ver a terra, mas podemos estar de mar. Já sei, e o que fazer? Amanhã eu trago um balde dela. Assim tu podes mergulhar e já não vais chegar. Boa ideia! Amanhã vou ter que ver a terra. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Então, vamos? Eu não posso ir. Mas porquê? Porque eu não me deixo de ouvir o mar e ouvir tudo. Eu sou o ouvinte do mar. Eu vou contar tudo à praia. Tinha acontecido e que ficou desatado. Gracias.